Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos estar levando para vocês a fogueira aqui de São João. É uma tradição aqui da nossa região, fogueira, uma das maiores fogueiras aqui da região sul. Acompanhe o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e venha conhecer a história aqui da nossa fogueira de São João Taperiú. Este aqui é o portal aqui da nossa cidade de São João. Muito bonito também, por sinal. E eu vou estar mostrando aqui como é a visão aqui desse portal e onde você já chega e já consegue estar vendo a fogueira da nossa cidade. Aqui é o portal da cidade, por sinal já está muito bonito, decorado também. Os visitantes quando chegam já se deparam, né, com toda essa decoração bonita. A fogueira fica lá em cima, muito lindo. E nós vamos estar subindo lá em cima, mas primeiramente vamos mostrar toda a preparação aqui que está sendo feita. Já está bem enfeitada aqui a nossa cidade. Esta é uma tradição que vem de gerações, são 110 anos de festa fazendo a fogueira. Veio lá dos bisavós lá de trás, pessoas que vieram da Itália, da Alemanha e pessoas aqui da nossa região, nativos que também açorianos. E todos eles se juntaram na época e São João foi recebido. Aqui já está com o tráfego restrito para veículos pesados, caminhões, para garantir toda a organização e segurança durante os preparativos da festa, que acontecerá nos dias 20, 21 e 22 de junho. Já se nota como está ficando tudo tão bonito. São João Batista, ele foi recebido por doação de um santo aqui na comunidade e em virtude desse que São João Batista foi recebido, se criou a igreja São João Batista, é a nossa matriz aqui da nossa cidade. E depois a festa de São João Batista é uma festa tradicional que relembra, biblicamente falando, o nascimento de São João Batista. Aqui a gente já encontra algumas barraquinhas e as barraquinhas já têm as suas guloseimas aqui para estar vendendo. Eles já estão se preparando para o dia da festa. A gente encontra aqui, ó, cocada de vários sabores. Tem de maracujá, coco queimado, a cocada natural. Temos espetinho de morango, maçã do amor, algodão doce, tem para todos os gostos, dos grandinhos e até os mais pequenos, né? Na festa sempre é muito bom essas barracas. Pessoal aqui muito simpático, animado. Ela já está vendendo aqui. Esta é a barraca de um pessoal aqui. É a barraca Casa dos Doces. E eu já vou aproveitar e levar para nós também. Garantir. Olhem as maçãs do amor aqui. Aqui já tem mais para estar vendendo. E agora vamos seguir aqui mostrando para vocês a nossa igreja. E contando ali, como eu tinha falado, que ela é uma festa tradicional que relembra biblicamente falando o nascimento de São João Batista. Porque são duas irmãs que moravam longe uma da outra em duas montanhas. Essa é a nossa igreja, uma igreja muito linda, tem essa escadaria aqui.
E essas duas irmãs estavam grávidas. E para elas se comunicar, falar uma com a outra, ou avisar, né, quando tinha ganho o bebê, quando nascer o João, iria acender a fogueira. E isso aconteceu. Quando João nasceu, foi acesa a fogueira e anunciado o nascimento. É uma história muito bonita e onde se iniciou toda essa tradição. É uma festa tremendamente grande aqui para nossa região. Nós aqui temos assim estimulado a população de 5.000 habitantes aqui na nossa cidade. E nesses 3 dias de festa é recebido assim em torno de 40.000 pessoas. Então se torna assim uma festa bastante grande, que traz um público bastante grande. E é uma festa muito familiar, que vem bastante famílias para ver, né? Não somente a fogueira em todo, mas principalmente para ver também acender a fogueira, que é feito no sábado da festa, por volta das 11 horas da noite, com um show pirotécnico que deixa assim esse momento muito mais bonito. Esse show pirotécnico são de 15 minutos, que faz o espetáculo ficar muito mais bonito e faz as pessoas se emocionar ao ver o acendimento da fogueira. E agora a gente vai estar indo lá em cima, subir e mostrando para vocês bem de pertinho a fogueira. E vamos mostrando um pouco mais para vocês aqui das bandeirinhas, tudo muito bonito. Mas ali em cima fica a subida para chegar até na fogueira. Hoje assim está ainda liberado, né, para o público fazer a visita ali na fogueira, fazer fotos. Vem muitas pessoas fazer as fotos ali, porque no dia da festa, no dia de acender a fogueira, é isolado, né, não pode subir lá em cima. Ali embaixo também já está sendo preparado para receber, né, toda a visitação, né, das pessoas. Vem pessoas de muito de longe para prestigiar esse momento tão lindo aqui em São João do Itaperiú. Tudo preparado com muito carinho, tudo muito bonito aqui. E vamos então subir lá em cima, ver bem de pertinho a nossa fogueira. E já queremos agradecer a todos que estão aqui acompanhando o vídeo, conhecendo um pouco mais aqui da nossa cidade de São João do Itaperiú. E conhecendo também essa tradição linda que temos aqui na nossa cidade. Estamos subindo ali e vamos estar mostrando tudinho para vocês. Oi, pessoal. E já chegamos aqui em cima, aqui pertinho da fogueira. Olhem como ela é grande, muito alta, já está bem decorada, muito lindo. Ela é composta de 7 varas, é uma das maiores fogueiras aqui do sul do Brasil. Ela está hoje com 35 metros de altura, mas já foi feita muito mais alta, pois depende assim muito das varas, né, de eucalipto, que é tudo madeira de reflorestamento, que elas são feitas. No total são 7 varas em torno de 40 metros. É enterrado uma parte e a outra parte se forma fogueira. Elas são enterradas para ter uma boa fixação, uma boa base. Vai também aproximadamente 70 metros cúbicos de lenha dentro dela, para que se possa fazer o levantamento dela. E ela é feita assim por funcionários aqui mesmo da própria prefeitura, e é contratado um guindaste para fazer assim o levantamento das madeiras, das toras, né, para poder levantar e fazer, né, é feito assim com um guindaste. Olha como são as toras ali dentro, como é tudo preparado, colocado, é muito interessante. É bastante assim bonito para estar vindo
tirar foto com a família. E é uma fogueira feita assim, toda preparada com muita segurança. A fogueira ela levou 6 dias úteis para ser montada. E o acendimento estará marcado, né, para o sábado da festa, às 11 horas da noite, que é o momento mais aguardado da programação. E nós encontramos visitantes aqui também. Ele está com a bandeira de Santa Catarina, com a bandeira de São João do Itaperiú, eles estão. E a gente aproveitou a tirar fotos também com a nossa bandeira aqui de São João do Itaperiú e com a bandeira de Santa Catarina. E este foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco aqui da tradição da nossa cidade de São João do Itaperiú, a tradição aqui da fogueira. A gente mostrou aqui para vocês, né, a história e como ela é construída aqui todos os anos, né, foi feita aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer. A gente também parabeniza, né, ao nosso prefeito aqui da cidade, Rovani, que está preparando aqui toda e organizando toda a festa aqui, né, para esperar todos a população, né, que vem para prestigiar esse momento tão lindo aqui. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Um abraço da família Agrocó e até o próximo vídeo. Tchau! Deus abençoe a todos! E agora estamos voltando para casa, mas antes queremos deixar aqui o nosso convite a todos os moradores de São João do Itaperiú, das cidades vizinhas e também a todos os turistas que quiserem viver esta experiência única. Venham participar da nossa festa aqui de São João. O evento também contará com shows nacionais e regionais, com comidas típicas, apresentações culturais e uma estrutura completa para toda a sua família.